No Sacramento tem os detalhes. Boa noite, Cris. Olá, Karine, muito boa noite para você e para o telespectador que acompanha o Tambaú da Gente. A partida de logo mais coloca duas equipes que se enfrentam pela primeira vez na história da Taça Libertadores. Apesar de já terem se encontrado 9 vezes, em outras ocasiões e por outras competições, Vélez e Flamengo nunca se enfrentaram na história da Libertadores. E o histórico é favorável ao rubro-negro carioca. Dos 9 jogos, são 6 vitórias, 1 empate e apenas 2 derrotas. E a equipe comandada por Rogério Ceni vem empolgada depois de ter vencido a Supercopa do Brasil numa final emocionante diante do Palmeiras. O Vélez é líder do Grupo B da chamada Superliga Argentina, que é o campeonato nacional argentino. Ou seja, o confronto de logo mais promete muito entre duas equipes que são a vitrine do futebol sul-americano. E o torcedor acompanha com exclusividade aqui na tela da TV Tambaú. A narração é do Luiz Alano. É isso, Karine. Fico por aqui. Copa Libertadores logo mais, 9h15 da noite na tela da TV Tambaú. Começa a fase de grupos da Libertadores. E o Flamengo busca o tricampeonato. Mas para isso, é preciso passar por todos os adversários. Vélez Sarsfield e Flamengo. Uma batalha de campeões no Grupo G. Hoje, 9h15 da noite, tem Copa Conmebol Libertadores. Aqui, no SBT.